Boa tarde a todos da TV Câmara. Nós fizemos sim uma audiência pública, nós convocamos a sociedade, chamamos algumas autoridades do assunto, né? Nós tivemos a participação do Dr. Júlio, secretário de saúde, nós tivemos a participação do Dr. José Fernandes, que é vereador, é médico, nós tivemos a participação de várias pessoas, representantes da OAB, representantes da sociedade civil. Nós chamamos para o debate, para uma discussão com relação a gente estar elucidando e estar compilando também esse projeto nosso, um projeto que acabou gerando uma polêmica, porque ele acabou se tornando o passaporte do Covid, de forma compulsória, acabou dando margem para as pessoas se sentirem obrigadas a estar apresentando o cartão de vacinação. Na verdade, a intenção nossa não era essa, a intenção nossa era criar um protocolo para os grandes eventos, criar um protocolo que desse acesso às pessoas, por exemplo, a torcida, dos estádios hoje, ela está ausente. Não justifica o jogador estar lá presente sem a torcida. Nós temos hoje os grandes eventos, por exemplo, os grandes eventos não acontecem na cidade. Não justifica os grandes eventos não acontecer. Então, nós apresentamos uma ideia na qual essa ideia ela vai de encontro justamente a possibilitar o retorno da torcida, possibilitar também o retorno dos grandes eventos. E aí acabou que ele virou de forma compulsória o passaporte sanitário. E nós não temos essa intenção de tirar a liberdade das pessoas de poder escolher de se ela quer vacinar ou não. Essa é uma liberdade individual. Eu sei que nós precisamos sim avançar com a vacinação. O projeto foi excelente, porque chamou as pessoas para reflexão, porque ele incentiva a imunização e também ele chamou a reflexão do ponto de vista da sociedade, da liberdade. E com a discussão nós pudemos esclarecer algumas dúvidas. Por exemplo, a cidade de Anápolis hoje, 42% até o presente momento estão vacinados com a segunda dose, ou seja, ainda falta 60%. Não deu para perceber ainda a quantidade de pessoas que não querem vacinar. Então, nós vamos sim retirar esse projeto, nós vamos pedir que solicitar o arquivamento desse projeto e vamos apresentar um protocolo específico, porque, na verdade, essa lei ela ficaria muito abrangente. Nós vamos apresentar um projeto específico que atenda aí, em específico, essa questão das torcidas, dos eventos, eles poderem retornar de forma mais tranquila, apresentando apenas o teste do PCR.